like an earthquake. Como é que sabias? Sabia o quê? Que era o meu estado? Já estive dos dois lados. Então, matas muitas pessoas inocentes? Vou supor que isso é um sim. Deve ser aqui que os cabrões dormem. Ou dormiam? Está bem. Acho que estes não estavam infectados. Não importa. Vamos continuar. Muito bem. Ali está a ponte. Aquela é a nossa saída. Ei, Ellie! Mais devagar. Espera por mim. O quê? Estou aqui. Porque não me deixas ir primeiro. E tenta falar baixo. Ok. Boa. Mais uma coisa para me deixar maluco. Altamente. O que aconteceu aqui? Foram os teus amigos caçadores?
Ellie, para baixo. Onde é que aprendeste a disparar? Ellie, esconde-te. Tinhas montes de alvos e não acertaste em nenhum. Estou quase a atingir-te. Uau, pois estás muito chateado. Bem, se quiseres lições, não tenho problemas em ajudar-te. Yeah, como queiras. Onde é que eles se meteram? Eles deviam estar aqui. Estão na autoestrada. Não me admirava se apanhassem outro bando de intrusos. Aquele sítio é uma mina, sobretudo. Vê se há alguma coisa que valha a pena levar enquanto esperamos. Aqui não há nada. Vamos embora. Onde é que este gajo se meteu? Oh, meu! Vais arder, seu cabrão! Tu vais arder! Que merda! Uau! É estranho ver um posto de controle sem soldados. A maior parte das zonas são assim. Pois que se deixe. Sim, eu também. Faz pouco barulho enquanto estamos nesta zona. Ok? Joel, olha! Obrigado. Havia uma miúda, não desistia por nada. Nunca vi ninguém com tanta energia. Demorámos 2 minutos a matar os outros todos, mas demorámos 5 horas a caçá-la. Oh, às vezes temos de manter o que ganha, não é? O chefe que somos os senhores. Chefe, no, as mesmas tretas de sempre. Não sei, agora que temos pessoas suficientes a vigiar todas as saídas, ele acha que podemos alargar o perímetro. E o que é que isso nos vai trazer? Sei lá, talvez encontremos combustível para pormos os geradores a funcionar. Gostava de restaurar um daqueles projetores antigos. Isso não vai acontecer. Já ouvi esta conversa. E sempre que tentarmos, acaba sempre por morrer um monte de pessoas. Como é que será? Se calhar agora é diferente. Não crie grandes expectativas, filho. Fiz mais tempo.
parte disto! Porra, Joel! Direita! Mostra-te de uma vez! Estás morto. Ei, alerta! Vale.
Não penses que vais sair daqui. Rápido, Joel. Sim, certo. Oh, foda-se! Ao limiar do universo e voltar, aguentar e sobreviver. Desculpa. Savage Starlight. Sabes a BD que eu ando a ler? O herói diz isto depois de uma grande batalha. Aguentar e sobreviver. Yeah. Ok. Então gostas de ler, hein? Bem, quando não sou, fico por ali infectados. Sim, estou sempre a ler. Meu, é preciso ser maluco para pendurar soldados. Quando as pessoas estão desesperadas, são capazes de tudo. E as pessoas que se revoltaram,
É com elas que temos lutado aqui? Aposto que sim. Vamos ver onde nos leva. Cuidado quando estiveres a descer. Embora daqui. Ok. Acho que não nos viram. É a nossa ponte. Estamos mais perto. Acho eu. Temos de continuar. Anda.